Olá, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu tô vindo com pão de queijo maravilhoso. Olha, esse aqui eu tava até comendo já. Olha que pão de queijo mais gostoso, gente. O melhor de tudo, gente, muito rápido, poucos ingredientes e super fácil de fazer. Tudo no liquidificador, é vapt-vupt. Vamos comigo? You're crazy for saying I should slow down. Bom, pessoal, para o nosso pão de queijo, continuando aqui nas nossas gravações de festa junina, a gente vai precisar, é bem rapidinho, tá? Vocês vão ver, bem facinho de fazer. Três ovos. Aqui eu tenho uma xícara de leite, uma xícara de óleo. Minha xícara tem 240 ml, é padrão do canal, tá, gente? Duas xícaras de polvilho doce e uma de polvilho azeite. Mas vai ficar tudo na descrição do vídeo pra vocês. Eu vou dar uma batidinha só pra misturar bem e depois eu vou juntar os outros ingredientes. Agora eu vou juntar o resto do polvilho. E um pouquinho de sal. Eu vou bater mais um pouquinho e a gente já volta com o nosso queijinho, tá? Vamos lá? Gente, olha, vai olhando aqui do lado, vai batendo bem e vai tirando se tiver alguma coisa grudadinha aqui, ó. Ainda tem que bater mais pra ele ficar bem misturadinho. Agora aqui eu vou juntar 50 gramas de queijo parmesão. Pode ser aquele saquinho, tá? De 50 gramas. Eu ralei aqui em casa. Mas pode ser do outro também. E agora a gente vai bater isso bem e depois colocar na nossa forminha. Lembrando que nosso forno já tá ligado a 180 graus, tá? Vamos continuar? Gente, olha, bate bem. Ele já deu uma boa misturada. E agora a gente vai colocar na nossa forminha. Vou pegar as forminhas pra gente continuar aqui. Eu vou untar nossas forminhas com óleo, tá, gente? Pra ele não grudar. E agora, gente, olha só pra não fazer muito sujeira, eu vou colocar com uma conchinha. Lembra de deixar um espacinho pra ele poder crescer. Gente, pode ser na forminha de empadinha pequena, da empadinha grande, de pão de mel. Inclusive na de silicone, que eu também vou fazer aqui pra gente ver como é que vai ficar. Agora aqui eu vou colocar um pouquinho de queijo ralado, mas é opcional, tá? Vou levar pra assar e já mostro pra vocês como é que ficou. Gente, nosso pão de queijo ficou pronto. Olha, eu acabei de tirar do forno, tá até quente. Olha como gruda, tá quente, gente. Olha como ele fica aqui bonitinho, olha. É que tá quente ainda. Ó os queijinhos por cima. Olha, gente, eu comi um já. Aliás, eu comi dois, né? Então já renderam bastante aqui. Olha como fica isso. Vou abrir aqui pra vocês, olha. Olha a crocância. É que tá quentinho ainda. Olha, tá saindo até fumacinha. Gente, isso aqui ficou maravilhoso. Espero que vocês tenham gostado. Vou experimentar. Gente, que delícia. Uma manteiguinha, um docinho. Tudo de bom, né? Então tá, eu vou ficando por aqui. E se vocês gostaram, não esquece, dá um joinha aí, se inscreve no canal. E até a próxima. Fiquem com Deus.